Vou parar ela ali, ó. Mas é isso, acontece, mano. Não? Não, tô de boa. Vamos ver aqui que foi o estrago aqui. Ah, acontece, rapaziada, acontece. Graças a Deus estamos de macacão. Nada de muito grave. É isso, rapaziada, tamo junto, mano. Ó, eu ainda tentei segurar a moto ainda. A moto deu high side. Mas é isso, mano, tamo junto. A gente volta no próximo vídeo. Aqui, velho. Olha isso aqui, rapaziada, ó. Olha isso aqui, mano.